Agora a Copa Rio, jogos pela rodada de ontem da Taça Guanabara, que vale o primeiro turno. O Flamengo foi a Três Rios e empatou com o América Local, 2-2. Sem Caio Martins, mais um empate, 1-1, Botafogo e América. Foi o Botafogo quem saiu em vantagem, olha só, Macalé cruza da direita e Bujica só completa. Botafogo tomou o castigo do América no último minutinho, neste gol de Serginho. Final, tudo igual, 1-1. E eu conversei com eles no vestiário que não era possível jogar tão mal uma equipe que vinha se apresentando bem. E dei para eles que tem 15 minutos, pelo menos, para que vocês possam começar a se motivar. Nossa equipe no segundo tempo se acertou mais ali atrás e com a expulsão do jogador do Botafogo facilitou para a gente.